vez, uma fazenda encantada, um burrinho chamado Big. Big era um jovem burrinho, pequeno e um pouco desajeitado, vivia sozinho, não tinha pais, mas possuía um coração gigante. Ele passava seus dias pastando com o cavalo Toy e Bela, a girafa colorida, era feliz e cavalgava pelas colinas verdes. Apesar de sua alegria, Big tinha um sonho. Ele queria ter um amigo para conversar e compartilhar suas aventuras, mesmo tendo a girafa Bela e o cavalo Toy, ainda se sentia sozinho. Um dia, enquanto saía com a cabeça baixa e triste na floresta que nunca havia sido ido, Big ouviu um som triste. Curioso, ele se mudou e encontrou um grande urso chamado Ted, sentado à sombra de uma árvore, parecendo muito desolado. "O que há de errado, senhor urso?" disse Big com sua voz suave. Ted suspirou, seus olhos tristes refletindo a luz do sol. "Estou sozinho. Todos os meus amigos foram embora. E eu não sei o que fazer neste inverno sozinho." O coração de Big, mesmo entristecido, se encheu de compaixão. Ele sempre quis um amigo, e agora parecia que o destino lhe deu a oportunidade perfeita. "Não se preocupe, Ted. Eu posso ficar com você. Podemos nos divertir juntos mesmo no frio." Ted olhou para o pequeno burrinho com um sorriso tímido, surpreso pela generosidade inesperada. "Você, um burrinho, quer passar o inverno comigo? Não seria chato?" "De jeito nenhum!" exclamou Big, batendo as patas de animação. "Vamos contar histórias, jogar videogame e brincar no parquinho da fazenda." Ted aceitou a companhia de Big, e assim começou uma bela amizade. A cada dia, eles inventavam novas brincadeiras. Construíam castelos de neve, faziam competições de quem conseguia criar o boneco de neve mais engraçado e até tentavam imitar os sons dos pássaros que cantavam nas árvores. Passaram dias jogando videogame e brincando muito no parquinho, jogaram bola e desceram no escorregador. Com o passar do tempo, Ted descobriu que Big não era só divertido, mas também muito sábio. O burrinho sempre tinha uma solução para os problemas que apareciam. Quando Ted se sentiu triste por estar longe dos outros ursos, Big o confortava com histórias de coragem e esperança. E quando Big sentia falta de sua mãe e pai e ficava inseguro sobre suas habilidades, Ted sempre o encorajou a tentar e acreditar em si mesmo e falava que Bela, a girafa, e Toy, o cavalo, estava sempre com ele e amava muito. Certa manhã, enquanto caminhavam pela floresta, encontraram um grupo de animais que ficaram presos em uma armadilha feita por caçadores. Os dois amigos sabiam que precisava agir rapidamente. "Precisamos ajudar", falei Big, suas tremendas orelhas de preocupação. "Mas somos apenas um burrinho e um urso", retrucou Ted, hesitante. "Não importa. Juntos somos mais fortes", respondeu Big com firmeza. Os dois amigos formularam um plano. Ted empurrou a armadilha, enquanto Big distraía os caçadores com seus gritos estridentes. Com trabalho em equipe e bravura, consegue libertar os animais aprisionados. A gratidão aos olhos dos pequenos seres era tudo o que precisavam para perceber a verdadeira amizade. Quando o frio finalmente deu lugar à primavera e os outros ursos voltaram da hibernação, Ted teve que se despedir de Big. No entanto, ele não ficou triste, pois sabia que já não era mais solitário. A amizade que formaram era forte o suficiente para resistir à distância. E assim, mesmo depois de muitos invernos passados, Big e Ted continuaram a se encontrar. Eles contavam suas aventuras e compartilhavam risadas a cada encontro.